Outubro é o mês dos rosários e por todo o interior do Brasil o povo prepara sua comemoração. Na cidade de Pombal, sertão da Paraíba, a festa ocorre no primeiro domingo do mês. Os 9 dias que antecedem, faz-se a novena na igreja. O sábado, quinta-feira na cidade, é a véspera da grande festa. Milhares de pessoas chegam das áreas rurais e de cidades próximas para assistirem às festividades. Durante todo o dia, os negros dos pondões percorrem o comércio e a feira, tocando e dançando, recolhendo dinheiro para a Irmandade do Rosário. Integra no mesmo ritual manifestações folclóricas de origem negra e a liturgia católica romana. Na noite do sábado, os grupos folclóricos penetram na igreja e é celebrada a missa em meio a toques de zabumbas, pifes e maracás. Thank you.
colocado no altar e venerado pelos devotos que passam toda a noite em vigília, rezando e cantando benditos. Na manhã do domingo, o povo se dirige à Casa do Rosário para participar da grande procissão do retorno, saindo o cortejo em direção à igreja de Nossa Senhora do Rosário, onde será celebrada a missa campal. Thank you.
após a missa, os grupos folclóricos apresentam-se em frente à igreja. Os negros dos pontões constituem o grupo mais numeroso do folclore do Rosário de Pombal, não havendo um número fixo de participantes. Os pontões usam lanças tanto para abrir caminho durante a procissão, pois funcionam como guardas do Rosário, como para fazer figuração na dança, sobretudo para marcar com o ritmo dos maracás a sua coreografia. Grupo denominado Congos ou Pretinhos do Congo é o que apresenta maior interesse. É constituído por 11 elementos exoticamente trajados, que cantam, tocam e dançam, destacando-se três personagens: o rei, o secretário e o embaixador. Quero que vá chamar o pai Junguinho, o Pistilão, aqueles dois negros aí que sabem cantar e dançar, para nós dançar aquela dança, quando vem de barca para Caruana, debaixo do pé do cajueiro, com de ponta de pé, com de ponta de bunda. Tu está certa nela, meu filho? Senhor Nilce. Pois canta benza em samba e panguí. É para conhecer o vai chamar o pai Junguinho, o Pistilão, dois negros velhos que sabem dançar aquela dança que dançamos quando vem de barca para Caruana, debaixo do pé do cajueiro, com de bunda, com de pé. Vai estar certa nela, meu filho? Senhor.
Após vai me encontrando na via e vai na cabeceira. Quando eu não puder, vai às duas. Viva a sociedade que vem considerando-a ao próprio de Pombal! Viva!